com a Adela Machado para me perguntar se gostou deste prólogo, como é que correu? O prólogo correu bem, foi um prólogo com calma, devagarinho, porque o carro está chegado de Dakar, não levou uma revisão praticamente. Um bocado complicado, com muitos ganchos, que é complicado para este tipo de carros, que nos corregam muito, prendem muito, estava sujeito a capotar, portanto fiz-lo com calma porque a corrida é amanhã. Acho muito bem. Eu estou a gostar muito deste ambiente e deste percurso, achei, era muito giro para quem estava a ver também, mas amanhã é que é a corrida, não é? Claro, amanhã temos o dia todo para nos divertir. E é verdade que era giro para quem estava a ver o prólogo, porque eles fizeram um prólogo todo à vista praticamente, para quem via era uma maravilha. Então, boa sorte para amanhã. Obrigado. Depois de um excelente Dakar, foi uma grande prova à resistência da Toyota. Foi, não pensava que ia chegar ao fim, embora com os problemas de embreagem que tivemos na primeira volta e na segunda voltámos a ter porque caímos lá numa bala e esteve-se muito tempo à espera para sair de lá, mas chegou-se ao fim, que o objetivo era acabar a prova, pontuar, pontuámos, chegou-se ao fim, mas claro que o carro vem do Dakar, estava a precisar de mecânica por todos os lados, não é? De amortecedores, aliás houve um amortecedor que partiu e outros problemas que houve, mas foi bom. Num ano tão competitivo quanto este, pelo menos nesta primeira prova, pelo menos dá a entender que temos luta de campeonato até ao final, na qual o Adélio Machado também estava intrometido na primeira parte da corrida. Estava na primeira parte, estávamos a um minuto do homem da frente, do T2, na segunda parte ficámos lá atolados, mas acho que vai ser um campeonato giro e que vai haver concorrência. Um campeonato com o Paddock e com o Adélio Machado. Exato, só com o Adélio Machado.